você. Poderia me entender que eu sou falha, que eu não sou perfeita, eu não sou a melhor mulher do mundo, a melhor mãe, a melhor filha. Você pode me perdoar? Quantas vezes você sentiu vontade de falar isso para os teus familiares, teus amigos, teu companheiro, tua companheira? Às vezes a gente acorda daquele jeito, né? Ah, eu não sou ninguém, eu não sou nada, tá tudo tão difícil. Eu não consegui o melhor emprego, não consegui emagrecer, não consegui engordar, não consegui arrumar uma casa bacana, não eduquei direito os meus filhos, não sou uma boa esposa, não sou um bom marido, decepcionei os meus pais, não abracei o meu avô nem a minha avó antes deles partirem. Quantas indagações, quantas. Hoje eu vim para te falar que não é pecado sentir isso. Emoção, tristeza, revolta. Não é errado, não é pecado. Só temos que entender, né? Temos que respeitar o próximo, ser educado, respeitar o silêncio, respeitar as opiniões, o jeito de cada um, ter educação, respeito. É a melhor coisa que podemos fazer nesse momento, escutar. Precisamos ser amigos das pessoas. Precisamos ter sensibilidade. É o momento da gente parar e respirar. Briga, sem tumulto, sem aglomeração. Todo mundo tem o direito de ficar triste, de ficar calado, ter medo, mas tudo passa. Tudo passa. Então, pessoal, vocês já se sentiram assim? Vocês já acordaram tristes? Ansiosos, com taquicardia. Isso faz mal. Se você guarda para si, é necessário ter alguém para conversar, mas esse alguém tem que saber escutar, dar aquele apoio moral, aquele sorriso, aquele abraço, mesmo que virtual. Não despreze ninguém, não humilhe, não rejeite. Porque amanhã pode ser você. Tem dias que dá vontade de já acordar pedindo perdão, primeiramente para Deus, né? Pelas nossas falhas e erros, e depois e pedindo perdão, fazer uma fila e pedindo perdão para as pessoas. E às vezes a gente acorda irritado, nervoso com todo mundo, que ninguém presta. Não é assim? Quem passa por isso? Às vezes dá vontade de chorar o dia inteiro. Mas não é a depressão, não tem que viver tomando remédio por causa disso, de momentos. Nesse momento que você acordar triste, ansioso, fale com alguém.
cante um hino, faça uma oração, fale com Deus. Se continuar, aí sim procure um especialista. E quando você acordar nervoso, irritado, tudo tá errado, tudo tá ruim, procure também um amigo. Amigo é para essas coisas, tá? Então, eu tô aqui para dizer que tem dias que a gente não tá bacana, não tá legal, não quer conversar com ninguém, quer ficar quietinho no canto e tem que ter esse respeito. E no dia que a gente, de repente, quiser conversar com alguém, vai procurar, vai conversar, desabafar, rir um pouquinho, chorar, né? Nós temos que estar atentos a esses momentos, né? São surtos de emoções. Eu acho que todo mundo passa por isso. Hoje em dia, né? O mundo está transformado. Houve muitas e muitas perdas. O desespero ficou generalizado. Mas tem ali dois tipos de pessoa. Que um tipo de pessoa não está nem aí para nada. Eles jogaram a vida para o mundo e vê o que dá. E a outra parte está preocupada, receosos, desesperados, muitos preocupados financeiramente, o que vão comer daqui um mês, muitos perderam o emprego, né? Estão sozinhos por mortes, né? Alguém da família morreu e está sozinho nesse momento. Então, assim, antes de você começar a reclamar de coisas supérfluas, observe ao seu redor se não tem alguém sofrendo um pouquinho mais que você. E ajude essa pessoa. Levante os caídos. Escute as pessoas desesperadas. Seja um alicerce na vida de alguém. Eu preciso de você hoje. De você estar me escutando. E amanhã talvez você precise de mim.